Salve galera do meu canal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos aí ao canal José Aventura 98. Começa mais um vídeo para vocês. Ainda que não é inscrito, vai lá se inscrevendo, deixando aquele likezão. E comentem nos vídeos, galera, também é muito importante. E não esqueça de ativar aí o sininho de notificação, né? Bom, gente, tô aqui nessa matinha hoje, ó. Inclusive já gravei muito vídeo nessa mata aqui, mas hoje estou aqui novamente para ver se encontro alguma coisa interessante para estar mostrando para vocês, né? Da natureza aí tem tudo. Mostrar aí um pouco da natureza também, o canto dos pássaros. Bom, lá de cara eu vou mostrar aqui uma arapaca que tem aqui, no pé de Mandacaru. Já gravei 2 vídeos nela, só que agora ela tá mais grande. Bom, vou virar aqui a câmera e mostrar pra vocês. Bom, gente, a arapuá tá ali, ó, falar um pouco baixo que a bicha é valente. Tá assanhada. Olha o tamanho dela já, ó. A entrada dela é ali, ó. Se vocês estão percebendo aí as abelhas voando. Tá ficando grande já. Quando ela fica velha mesmo, a casa, ela vai ficando preta, o material. No mínimo aí ela tá com uma cor assim, que nem cor de cupim, né? Cupim de terra. Mas quando ela tiver velha mesmo, ela vai ficando preta a casa. Pé de Mandacaru aí só é um, ó. Um não, dois. E ver só como é que tá, ó. Bom, vou mostrar aqui o resto das coisas. Mostrar aqui pra vocês também, espécie de siriguela que eu plantei. Nesse ano mesmo, acho que foi, não me lembro se foi no mês de fevereiro ou no mês de janeiro. E tá bem bonito. Aí, ó. Pegou tudinho, ó. Os galhos novos saindo aí, ó. Daqui a 3 meses, que quando for na época das siriguelas carregar, elas vão carregar também, que elas carregam pequeno também, que aí já é de um galho era velho já. Que é outro, ó. A cachorro cavando buraco aí, galera. Isso é boa pra caça, hein? Só que eu não caço. Tô cavando. Alguma coisa tem aí nesse buraco. É um buraco pequeno, acho que é buraco de tijubina. Mostro aqui pra vocês o outro pé de siriguela. São 3. Inclusive eu gravei um vídeo aí plantando elas, né? Esse daqui tá mais bonito que o gaio, ó. Olha o tamanho do gaião aqui, ó. Então daqui a 3 meses por aí, eles carregam. Daqui a 3 meses eles estão grandes. Daqui a 3 meses ele está quase do tamanho desse pé de pereira aqui, ó. Tá chegando aí os tempos dos enxurros. Pode ser que eu ache algum enxurro por aqui. O pezinho de almeja carregou muito aí esse ano. Bonito essas flores aí, galera, ó. Só que eu não sei que planta é essa. Ela só nasce no inverno. Então, coloca essas flores aí, e depois acaba secando e morrendo. Bonito esses capim aqui, ó. Esses capim, nenhum tipo de animal que come mata aí, tipo a vaca, né, cavalo, ovelha, não come esses capim aqui, ó. Olha o tamanho dele, da minha altura. Nenhum tipo de animal que come pasto não come esses capim aí. Só nasce mais no inverno também. Está nublado, tá um dia bonito, só que a chuva por aqui desapareceu. Tá chegando já o fim desse mês. Amanhã já é o fim aí de abril, né? Então, esse último mês de inverno aí já está se acabando.
Cachorro caçando aí, ó. Farejando algum rastro de algum bicho que passou por aí. E outro buraco aqui, ó. Esses cachorros são espertos, hein? Nunca cacei com eles, nunca cacei à noite. Só de andar mais assim no mato, gravando vídeo ou sem gravar também, eles me acompanham, então eu fico caçando sozinho. E amarelo é flor, flor de catingueira. Olha que vista linda aí, ó. É o Buqueirão, aqui lá na Mangabeira, Ceará. Ponto turístico. Minha voz tá um pouco fã, galera, que tive muito gripado aí esses dias. Desde quinta-feira passada que tô gripado. Só que já melhorei, não melhorei 100%. Eu tô com a tosse e com a voz fanha. Muito pé de ameixa por aqui. Tem outro aqui, ó. Elas carregam na época das mangas por aqui. Eu já gravei vídeo aí mostrando aí. Pé de ameixa muito carregado. Aquele que tava lá atrás. Esse primeiro minuto aí do vídeo. Aí, ó, quando esse fareja assim, alguma tipo de animal deixou rastro por aí. Até agora não encontrei nada interessante, né? As bolinhas aqui, galera, ó. Esqueci até o nome dessa planta. É uma rama, ó. Está tem uns carocinhos dentro. Uma semente. A sementinha aí, elas fica preta quando essa casca aqui fica seca. Tipo isso aqui, ó. Ó. Olha a sementinha preta. Esqueci até o nome. Já eu sabia, mas sou muito ruim de guardar o nome, de gravar. Até agora não achei nenhum ninho de pássaro. Os pássaros por aqui nesse ano tão difícil fazer ninho. É muito difícil de achar. Posso ficar aí no vídeo até o fim, galera. Pode ser que eu ache alguma coisa interessante por aqui. Lembrando que esse vídeo está sem corte. Tô gravando sem pausar. É só o silêncio, só o canto dos pássaros. A rolinha ali, ó.
Algum ninho que ela quer fazer por ali, ou então tem algum ninho por ali. Eu vou olhar, se eu acho. Tá atrás de fazer por aqui mesmo algum ninho. Ano passado achei aqui o pé de maracujá do mato, mas ele acabou secando, mas não sei se ele morreu totalmente. Ver se eu acho ele aqui. Maracujá do mato é uma fruta muito boa. Melhor do que o maracujá que a gente compra no supermercado. Inclusive gravei vídeo aí no canal. Mas até agora não tô achando rama. Bom, gente, aí vai mais de 10 minutos de vídeo, né? Aí até agora não achei nada interessante. Tá mostrando pra vocês. O matinho que é pequeno, né? Já andei muito nela, já gravei vários vídeos. Depois vou gravar um vídeo pra vocês numa mata que tem uns córregos muito grandes. Predeira. Lá no sítio onde meu tio mora. Lá é a mata mesmo, lá é o pé da serra. Eu já gravei um vídeo lá nela. Foi ano passado. O cachorro é esperta. Ver se eu vejo algum enxu por aqui, galera. Tem um ninho aqui, ó. Não sei se tem nada dentro. Não tem. É um ninho velho. Ano passado, quem viu o vídeo aí sabe que eu tirei um enxu por aqui. Vou ver se eu acho. A marca dele não foi. Porque o mato tá um pouco fechado. Fica difícil aí o acesso. Já puxam que nesse tempo é perigoso cobra. Quando vai entrando aí o mês de maio, as cobras ficam choca. Tá aqui a vara que eu tirei, ó. Essa varona aqui. O enxu era ali, ó. Aquele pé de mameleiro ali onde tá aquela lata. E a lata ali onde foi eu coloquei a fumaça. Bom, gente, eu vou. Tá mais de 12 minutos aí, né? De vídeo. Não achei nada interessante tá mostrando pra vocês, mas é bom também que mostrando um pouco do mato, né? A natureza e tudo. Achei aquela planta também lá que eu esqueci o nome. Mas logo logo eu vou estar gravando lá no pé da serra pra vocês. Lá, lugar muito bonito. Já gravei um vídeo lá, mas só gravei dentro do mato. Não gravei muito dentro dos córregos. Gravei também, só que entrei mais no mato que nos córregos. E dessa vez eu vou mostrar mais os córregos pra vocês. Eu fui lá, domingo agora que passou, mas meu tio. Só que tinha algo aí nos córregos do açude. Tinha um bocado de piaba. Nós fomos pra ver se pegava algum piau. Remulando o ar, mas não tinha peixe grande, só tinha piaba. Então as piabas nós pegamos algumas. Eu não levei o celular, teria levado para gravar, me arrependi. Nós pegamos algumas e só tendo um lugar que tinha mais água. Aí, pra elas não morrer, né? Bom, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like. Compartilhe com seus amigos. Se inscreva no canal que não é inscrito. Tamo junto no próximo vídeo.